ficar difícil. A música de amor? Canta. Eu não sei a letra. Qual é o nome da música? Meu amor por você? Meu amor por você. Marcelo Prince, baixa a letra então. Meu amor por você. Roberto Carlos. Você, né? Então, Bruna. Bruna Paula Pacheco. Eu vou cantar agora, hein? Vou cantar. Eu sou um homem de talentos, Amil. Marcelo Prince, meu amor. Isso, tem acento. Isso. Roberto Carlos. Nossa, que emoção. Então, Bruna Paula Fadini está ouvindo nesse momento. Meu amor, é pra você, escute. Vamos lá, pode começar, você me fala a hora que tem que entrar, é que eu não sei nada. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Olá, Marcelo Prince. E não há nada, vai Marcelo, pra comparar, coitado, para Bruno, poder lhe explicar. Pensa esse cara entrando como na é sua casa agora, Bruno. O meu amor por com a pizza você, do Ângelo, cantando. Nem mesmo o céu. É, Bruno. Né? Nem House e Pacheco. Nossa, obrigado. Nem mesmo o mar. E o infinito, nada é maior, e nada é maior que a minha cara de pau, que o meu amor, nem mais bonito. Raul, nem Pacheco. Comigo, meu amor. Me desespero a procurar alguma forma. Estão filmando. De lhe falar como é grande o meu amor por você. Que é isso, hein? Nunca se esqueça nenhum segundo, mano, hein? Graças a Deus. Que eu Bota tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor pela Bruna. Esse cara sou eu, Raul e Pacheco. Esse cara sou eu. Eu tenho uma voz muito maior. Como é grande o meu amor por você. Ah, mulher. Só assinar o sangue, hein? Que é isso? Esse cara sou eu. Raul, nem Pacheco. Sério, tem que ter postura. Esse cara tem sou eu. Tem que ter postura, sério. É difícil. Vamos lá, eu posso te interromper só um pouquinho? Pode depois disso. Sabe quem tá com a gente